Olha aí, pessoal, como ficou. Olha o canteiro, como que ficou. Aí eu tirei um pouco das salsinhas. Não tirei tudo, porque não é todo mundo que gosta congelado. Tem gente que gosta fresco. Vem aqui e tira a cebolinha, a salsinha fresca, né? Então eu deixei um pouco. E também para crescer, que é bom. Tá bom, pessoal? E aqui, ó. Olha aqui o tanto que deu. Ó. Olha o tanto. Tem um perfume. Olha aí. Isso aqui, ó, foi o que eu rastelei. Esse aqui foi o que eu rastelei. E esse aqui. Não vou jogar fora nem queimar. Vou guardar ali, ó. Vou guardar ali, num lugarzinho, pra servir de esterco. Tá bom? De adubo. É isso aí, pessoal. Gostou do vídeo? Deixa um like. Não é inscrito, se inscreva. Compartilhe. Obrigada.